Whoa! Whoa! Aí, eu fui embora! Dizia, pode ser! Aí, então, por aí, tu! Não, se levou, não! Vamos ver! Mas, por que já foi no design, eu te fumo lá? Se pode, Arato! Poxa, zota, e a minha aqui se copunha. Ei, para mandar ela rola, não tem tu em cubra burra. Com pertinho, dou, não faço se copora. Pode dizer, pá. Olá, eu não me vendo para ti, para burra. Hoje eu se pedi para conhecer, tu. Ei, ei. Ah, por que bom diz, brá? Bom, Nacho, se a mora de dentro, a grina vem cá, te olha para dele.